é dia 7 de outubro, sábado de manhã, estou num photoshoot do Ricardo, mais a Joana Boléu. Boléu, sim, é Boléu. Boléu. Boléu, Giazaki Cosplay, e vim cá filmar todo o processo pela primeira vez com o Ricardo. Está aqui este estúdio maravilhoso. E gente fixe, desfocada, porque sou eu que importo. E é isso. Já estive a filmar um bocadinho e vamos filmar um bocado mais. E logo à tarde para o resto do vlog é pessoal em Setúbal. Portanto, vai ser fixe e vamos ver o que é que vai dar. Ah, sim, mostra a minha figura. Mostra a minha figura. E olha, este sou eu. Onde é que eu estou? Olha eu ali, olha eu ali. Oh, e a primeira de... Tens de mostrar a primeira de todas. Pá. Yeah, essa que está a ver. Olha, aqui está, deixa-me vir para aqui. Isto é, sou eu. Eu apareci no photoshoot do Ricardo Pedro. RP Photography. Right there. Léo, o que estás a achar? Eu não sei se é menina. Não sabes se é menina? Estou perdida. Estás perdida? Só sabes ser rapaz? Sim. Corta-me aquele braço e envia-me por correio. Yeah, corta-me essa pessoa e envia-me por correio. Tupi, corta o S. To be or not to be? Here's the question. I love near. Se vocês quiserem ver o behind the scenes deste photoshoot, vão ao Kaoru Visual Art, o vídeo vai estar disponível muito em breve. E com os links respectivos para seguirem esta malta. É assim mesmo. Como eu estou a dizer, Kaoru Visual Art e vão lá. E de um estúdio estamos num centro comercial. Vamos agora ter com o pessoal amigo e vamos dizer olá na sala de jogos. Estás a gostar, Joana? O dia está a ser o máximo, não está? Não há atraso, não há nada. Cheguei! Então, viemos aqui fazer o quê? Viemos ao Meet em Setúbal, no Alegre. Acabámos de fazer o concurso. Concurso! Gays! Pronto, deixa aqui o telemóvel, está mal. Acontece. Fizemos o concurso de cosplay, que foi bem. Vai começar a dar. E está qualquer coisa a acontecer aqui, e desce para a Cico, e é isso. Ganhaste qual foi o prémio que tu ganhaste, mano? Terceiro lugar! Olha, ganhei um guarda-chuva. Está ao contrário. Está ao contrário, a gente vai fazer coisas bonitas com isto. Olá. Sim, mas é para tirar as fotos aos vencedores. Vencedores! Isto vai para os tesourinhos do degredo da Joana. Oh! Estamos num photoshoot! Esta é a fotógrafa. No Alegro! Esta coisa! Com K-pop. Com que, isto é K-pop? K-pop. Vamos ouvir, vamos ouvir. Mas dá para ouvir. Pá, se eu não conseguir 500 views com este vlog, eu não sei. O quê? Estás a gravar o quê? Estás a gravar o quê? Estou a gravar. Olha, o que é que vocês acham da vossa irmã? A vossa nova irmã? Eu acho-a muito sexy. Ela é muito. É sexy? Grande. Quem é a irmã? É muito. Não, estás a ver a tua irmã? Está ali, olha. Aquela é a nossa irmã, vê? Pá, mas tu não fazes parte do grupo? Eu sou o doutor. Não, é membro honorário. Não, eu sou. Não vejo o meu cabelo preto. Eu sou o professor. Tira. Vai fazer uma panorâmica. É isso, vem cá, Powerpuff Honorândia. Como é que é? O que é que tu achas de ser a nova Powerpuff? Tens a cor de cabelo errada, não é? Agarra aí.
Ah, que eu não consigo chegar tudo. Pronto. É demasiado baixo, lol. Não, esta lente é muito próxima. Queres esta? Não, essa é para apanhar os, isto é para apanhar os mamilos das pessoas. É para apanhar o teu mamilo? É, não! Estamos aqui no habitat natural de cosplayers. Neste momento temos três cosplayers a pentearem-se umas às outras e a fazer poses para fotografias. Cuidado, elas são perigosas. São perigosas, não podemos estar muito perto, senão elas começam a atacar. Temos de estar assim. Isso, vamos circundar, como é que se diz? Vamos circular, porque... Exato, elas estão paradas agora, mas se perceberem da nossa presença, estamos fodidos. Ai, foi! Viste, caralho! Calma. Tem-me despido todo, caralho. Ok. Ah, está ali a ajudante, aquele é um animal que ajuda os cosplayers a aparecerem em fotografias. Não é aquilo que a gente está... Olha, agora estão a ter uma conversa, que é para ver como é que fica melhor na fotografia, dizem elas. Vamos tentar fazer mais uma próxima. Mas com cuidado, cara. Com cuidado. Porque isto é muito perigoso. Eles estão de costas agora. É só agora que vão correr. Mas elas a qualquer momento podem voltar à sua atividade. Porque, olha, esta ficou sozinha. Cuidado. Calminha. É como com os ursos. Os ursos têm de ficar parados. Não. Pronto, eu não sei que duração é que este vlog vai ter, nem quero saber, mas está a ser uma noite do caralho. A vodka está ali atrás. Espera aí, uma noite do caralho? Espera aí, que a gente já vai tratar do assunto. Então, mas o teu canal não é... Bem, já que é 3... Não, já que é 3, bora! É agora! Já vai, a 3! É já! Ah, até que eu não estou a fazer dinheiro com isto, portanto eu posso fazer os vídeos que eu quiser. Tipo, mas quem é que vai ver os teus vídeos também? Oh! Aí essa foi mesmo forte, opa! Tu voltaste aqui, mas voltaste lá! Eu quero voltar ainda. Ah, ok! Era isso que eu estava a bocar, tipo, voltaste lá e voltaste lá! Olha lá, calota! Não, eu não quero uma flor mais negra do que já sou! Ah, sou eu, ok? Butt plug! Oh, sente-me põe uma na... Não! Não! Não que do teste! O que é que estão a achar do fogo? Olí! Inesperado, mas agradável! Ya, porque isto é... Estamos a festejar os solteiros e acontece isto! Ya! Sabes o que é que eu disse à Alexandra? Isto é um sinal que vai ficar solteira para sempre! Eu estou aqui! Não é mau! Não! Eu estou aqui! Estás à espera de fazer 18 anos, é? Para legalizar a coisa! Olha as estrelas no céu! São pássaros! São pássaros! Foda-se, tens a cabeça, caralho! Eu organizo mitos tão bons que até organizo o fogo de artifício sem saber. Ah, foste tu, eu logo vi que era. Até organizo sem saber o fogo de artifício. Não sabia. Okay, os pássaros não foi over budget. Pois, sabe. Acho que... Ai, finalmente, calma. Olha, vamos acabar o vlog, vá. Portanto, eu hoje estive num estúdio. Fui comer asiático. Foi comer um asiático. Quem me dera a mim. E pronto, este vlog vai ser uma grande merda. Os meus vlogs são todos uma grande merda. Olha, então eu vou agora despedir-me. Boa noite e até ao próximo vídeo. Peraí, ó! Tchau! Olha, está o meu dedo! Está bom! Tchau! A minha mama, eu estou aqui a morrer. Alô! Ai, o quê? Hello! Hoje é dia da Anifur. Não é nada. E... Sim. O Batel estão ali a ter uma desavença. Hoje é dia da Anifur e estamos aqui mais um mito. Eu fiquei sem o Anifur! E estamos aqui a divertir-nos. Pela terceira vez eu sou uma merda com vlogs, mas vou fazer à mesma. Olá! I am now double the furry! Yeah, sorry, the younger songs. Oh, double the dab, triple the dab, fourth the double, double of second, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, perdi a conta. Anime errado, mas... Foi parecida. Por acaso é. Vou assinar o meu nome. Agora é Kawata, né? Olha, são dois T's. Vocês estão sempre a meter um T, é dois T's. Estou a ser enrabado. Write it like a minute! O YouTube não vai deixar monetizar isto!
abraço. Querias vir de Nar para abanar esse rabo, né? Hi, it's me, Mario. Luigi! Sorri, caralho! Ei! E pronto, no meu estado de furry, vamos despedir. Estou a fazer previsões para o meu vlog e se calhar vai ser o único vlog que eu faço, só tem 2 minutos. Tem sido um fim de semana 5 estrelas, tenho de olhar para aqui. E claro, anda cá, tu estiveste comigo o fim de semana inteiro. Esta noite teve comigo o fim de semana inteiro. Então pronto, foi assim o meu fim de semana, foi o máximo. E adeus. Não dá, pois. Tocar barbas. Ok, tchau.